As gatinhas estão sozinhas? Não, na verdade a gente tá esperando alguém. E depois de tanto tempo de espera eu não ganho nenhum abraço? Que susto! Ai, assim eu não consigo nem respirar. Poxa, você demorou, hein? Pensei que nem viesse mais. Já tava morrendo de saudade. Calma, tem pra todas. É? E aí, o que é que vocês vão beber? Tava pensando em pedir o de sempre. Também. Ah, mas vocês não têm nenhuma imaginação mesmo, né? Como se você tivesse. Vai pedir o quê? Bom, beber o quê? É, pra ela uma margarita, pra ela um martini e pra mim um Bloody Mary. Não disse, não disse. E aí, por que que vocês não estavam na porta quando eu cheguei? Vocês falaram que me esperava fora. Porque a gente foi fazer outra coisa. A gente viu uma pessoa muito mais interessante. Mais loiro. Não, até parece. Tinha bastante fila mesmo. A gente teve que entrar logo. Mas teve esse cara mesmo? Não sei. Ah. Relaxa. Vamos fazer um drink. Boa noite. E a sua volta. É, vamos brindar essa noite pra ser maravilhosa. Ficar aqui a noite inteira? Acho que a gente consegue pensar em alguma coisa bem mais interessante pra fazer. Não é, Rafa? Com certeza. Aliás, você tá gata hoje, hein? Obrigada, você também. E eu fico de fora? Ai! Então, pra sua casa ou pra minha? Pra minha. Mais perto. Aqui. Pode ficar com o troco. Catrina pra casa? Eu não sabia que ele tinha esse talento. E vocês têm o talento de reclamar de mim, né? Desculpa, mas precisa de muito talento pra fazer isso em tão pouco tempo, né? Ui, só espero que essa pizza você tenha comprado depois que voltou de viagem. Aham, quer um pedaço? Não, obrigada. Prefiro português. Ah, gente, relaxa. Depois a gente arruma isso. Vamos assistir filme bem quietinho. Não espalha mais, não. Vamos limpar isso aí. Ah, não. Fiquem à vontade, então. Então fica à vontade com a gente, né? Tadinho. É, mas vocês usam. Ah, engraçadinha. Cadê a pá? Ah, não sei, tem algum canto aí. Então começa a juntar essas coisas com a mão mesmo. Senão você que vai sair daqui num saco preto. Nossa, calma. Mas e aí, você nem me contou como é que foi a viagem? Visitou a madrinha? Visitei, claro. Ela não acreditou que você tá fazendo aula de francês. Uma hora dessas eu vou ligar pra ela. Assinou o contrato? Bom, eu tenho uma notícia boa e uma notícia ruim. Ai, fala logo. A notícia ruim é que eu não vou mais morar na França. Então vocês vão ter que continuar me aturando. Assinou ou não a porra do contrato? Eu assinei.
Eles adoraram o projeto. Ai, nossos pais iam ficar muito orgulhosos de você. É, eu sei. Mas eu não teria conseguido nada disso se não fossem vocês. Bonitinho. Falando em bonitinho, quando é que sai o casório? Depois a gente fala sobre isso. Ai, eu quero um sobrinho logo. Depois a gente fala sobre isso. Seus chatos. Oh. Não bagunça meus CDs. Isso é função sua, fofinho. Já catou todo o lixo, já? Ó, já, tá tudo limpo. Ah, então vai catar as roupas. Já tô fazendo isso. Enche o balde. Põe aquele CD que eu gosto. As capas estão todas vazias. Mô, cadê aquele CD que eu gosto? Shhh, não grita que os vizinhos reclamam. Esqueceu que só tem velho nesse prédio? Tô indo lá buscar o Casey. Já tá assim um século, até comprei um outro, só que eu esqueci de comprar. Onde é que tá? Tá lá no armário.